Um robô por R$ 50 só pode ser ruim. Errado. Esse é o melhor achado pra quem quer uma casa limpa. Sem esforço. Ele varre e aspira, Sozinho. enquanto você relaxa ou faz outras tarefas. Olha essas avaliações e são mais de 35 mil robozinhos vendidos. E o preço? Mais barato que uma pizza bora garantir o seu. Um robô por R$ 50 só pode ser ruim. Errado. Esse é o melhor achado pra quem quer uma casa limpa. Sem esforço. Ele varre e aspira, Sozinho. enquanto você relaxa. Um robô por R$ 50 só pode ser ruim. Errado. Esse é o melhor achado pra quem quer uma casa limpa. Sem esforço. Ele varre e aspira, Sozinho. enquanto você relaxa ou faz outras tarefas. Olha essas avaliações e são mais de 35 mil robozinhos vendidos. E o preço? Mais barato que uma pizza bora garantir o seu. Um robô por R$ 50 só pode ser ruim. Errado. Esse é o melhor achado pra quem quer uma casa limpa. Sem esforço. Ele varre e aspira, Sozinho. enquanto você relaxa.